Hello, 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 hello. Bem-vindo de voltas. Bem-vindo de volta a mais uma conversa no nosso Instagram. Hoje vamos falar. Vanessa, estás fresquinha? Hoje vamos falar com ninguém menos que Fio Barreto. Sana Viegas, estás fresquinha? Hoje vamos falar com ninguém menos que Fio Barreto. E o nosso Roberto Fio já entrou. Vou puxar aqui o nosso Robert. Não sei porquê. O Robert não é possível puxar. Roberto, não consigo te puxar aqui no nosso live, não sei porquê. O que é que se passa? What happened? Fio, tu segues a minha página? Porque eu não consigo te puxar. Mr. Alcides, como é que é? Aqui está a dizer que não é possível te puxar. O José Monteiro pode, a Damares pode, a Sana pode. Ou seja, tu e a Paula, eu não posso vos puxar. Não sei porquê. Não consigo perceber porquê. Damares, what happened? Não sei porquê. Tenta fazer aí um update. Se calhar é o teu Instagram, não sei. Porque aqui está a dizer que não é possível. Tá, de todos os que estão online, tu e a Paula são os únicos que eu não posso puxar. O nosso convidado, o Mr. Barreto, já está aqui, mas aí alguma coisa que. Boss José Monteiro, estamos juntos, mocota. Estamos juntos. Só estamos à espera do Robert. Ele vai fazer um update, acho. Acho que tem a ver com um update no aplicativo dele. Ele já saiu. Eu tenho as minhas perguntas preparadas. Se vocês tiverem alguma curiosidade, se têm alguma pergunta para fazer ao Phil, fiquem à vontade. Vão preparando as perguntas enquanto a conversa vai rolando. Depois vocês podem fazê-las, ok? Mas tenho certeza que vai ser uma conversa interessante se ele resolver o problema do aplicativo, da app, né? Eu não sei porquê, mas ultimamente os meus convidados. Tranquilo, Cota Alcides, tranquilo. Eu não sei porquê, mas ultimamente os meus convidados têm tido problemas com os aplicativos no, nos seus telefones. Acabou de chegar uma famosa no meu live, no meu Instagram. Ela sabe quem é. Eu não sei porquê. Já aconteceu com Valdemar. Mr. Souza. Hamilton está sempre presente. Hamilton está sempre presente nos meus lives. É daqueles gajos que todos os. Sempre que há lives, ele sempre está aqui. Sempre está aqui. É presença na certa. Carlos Ngunza também. Está sempre aqui, meu mano. Deus agrega. Esse nome. Não sei se lá em casa você não está a causar problema por causa desse nome no Instagram. Ou minha senhora. Deus agrega. Há pessoas que também gostam mesmo de se arranjar aqui zango, já? Ai, ai. Só estamos à espera do Phil. Ele está a fazer um. Está a reinstalar o aplicativo no telefone dele. Por alguma coisa, o aplicativo não deixa que eu puxe aqui. Enquanto isso, só estamos a queimar tempo. Acho que em 1 minuto, 2 minutos ele consegue resolver isso. Já vamos tê-lo aqui. Ele já estava aqui. Só não começamos porque não permitia que eu puxasse. Enquanto isso, como eu já disse, vão preparando perguntas, caso as tenham. Eu já tenho as minhas perguntas todas prontas para ele. O Luís também está sempre presente nos nossos lives.
Luiz Almeida, um gajo feio, mas porreiro. Sérgio Neto, sempre que pode, também está sempre aqui. Damares pergunta o que é que o nosso convidado faz. Olha, o nosso convidado, vou deixar algumas curiosidades que ele mesmo vai responder aqui, mas o básico é, ele vive na Inglaterra, ele é um atleta da categoria Men's Physique, e vamos falar um pouquinho da trajetória dele, experiências e etc, e etc. Luizinho! Ai, Luizinho, Luizinho! Boa noite, Luizinho! Liz acabou de me dar estiga. Luizinho! Sim, senhora! Outras coisas é problema. Sérgio Neto, what do you do, Moniga? Damares, consegui responder a tua pergunta? Como é que é? Só vamos estar à espera mesmo aqui do Barreto. Como eu disse, a próxima semana, não vamos falar dos lives da próxima semana. A semana ainda mal começou, não posso vos falar assim das coisas. A próxima, porque eu acho que tem aqui alguns gajos, está a apertar, tem aqui alguns gajos, eu não sei se estão a tirar curso de apertar rabo, se estão a fazer quê. Epá, vocês vão tirar curso de apertar rabo, pelo menos treinem glúteos, né? Já vão fazer alguma coisa de útil com esses rabos, mas aqui os gajos estão a apertar rabo. E os meus lives, os convidados, estão a ter problema nos telefones. Thaís lhe roubaram o telefone. Professor Valdemar, telefone áudio não conectou. Agora o Barreto está com problema na app. Foi reinstalar a app. Isso só pode ser o Luizinho. Só pode ser o Luizinho. Mas é pá. Hoje vai correr bem. Hoje tenho a certeza que vai correr bem. Só vou esperar aí o fio voltar. Porque o Luizinho quer boicotar aqui as coisas. Mas não vais conseguir. Luizinho, não vais conseguir. Mas é isso. Nosso convidado é atleta. Categoria Men's Physique. E vamos falar um pouquinho disso tudo hoje. Dércio Fufuca, Ivo Felipe. Ei, hoje está preenchido. Olha, o fim. Vamos ver. Está aqui a cruzar os dedos. Olá! Boa, Mr. Barreto, como é que é? Fresquinho, mano? Sempre. Essa resposta tem que ser, né? Tá bem, eu nem sabia que o meu telefone. Tive que buscar o telefone da minha esposa porque o meu esquece. Nem sabia que não dava para fazer o live, Não. sinceramente. Ah, é? Não dá? Não sabia. Não dá porque deve estar com uma atualização muito, muito baixa, muito pequenina. Então, sinceramente, Ah, não dá. ok. Nice. Então, Mr. Barreto, como é que é? Como é que estão as coisas aí? Já voltaste para casa? Ainda estás ali a andar? Como é que é? Epá, tá tudo bem, de volta ao normal, né? Tive, quando vim de Luanda, tive 3 semanas, três semanas sem treinar, e então aproveitei um bocado a vida, porque desde o ano passado que não tinha grandes paragens, então foi bom um bocado também dedicar um pouco à família, porque a vida não é só ginásio e competições. E o ano passado foi muito complicado para mim e cá em casa também, porque passar quase 10 meses em dieta, o ano tem 12, e competições, não só dieta, competições, a restrição é muito maior. Então foi muito complicado, mas então, passando a competição que passou, decidi dar um pouco de tempo também ao meu corpo para descansar um pouco, refletir sobre alguns erros cometidos e cá estou. Boa.
E ainda bem que cá estás. E a primeira intervenção que eu vou te pedir que tu faças é exatamente essa. Há muita gente que está aqui, que está a acompanhar o live e que depois também vai acompanhar no YouTube, quando nós disponibilizamos lá o live, que não conhece, não sabe quem é o Barreto, não sabe qual é a trajetória do Barreto. E eu queria que tu falasses um pouquinho de ti, né? E como surgiu esse amor pela musculação? Bem, amor pela musculação. Eu comecei, poucos sabem, fui futebolista até os 27 anos. Tive uma pequena desilusão, até hoje não toco numa bola, até hoje. Já passaram muitos anos. E vim para a Inglaterra para trabalhar e pronto, tentar a vida. No entanto, por um amigo meu que era segurança, que eu conheci num bar. Que só falava de ginásio, Ronnie Coleman e não sei o quê, começou a convencer-me a ir ao ginásio. Entretanto, indo com ele, deparei-me que até tinha uma genética que era favorável para o desporto e comecei a pensar: ah, por que não competir? E não sei o quê, só da brincadeira, nada assim, muito coisa. Entretanto, juntei-me a uma federação, passado um ano, foi em 2011, juntei-me a uma federação que é a NABA, que agora é a UABA. Chamam agora a UABA, mas a UABA era a NABA. Entretanto, foquei-me também, como já vinha do desporto, do futebol. Normalmente, nós desportistas já temos um foco, já sabemos que não podemos, é mais fácil do que uma pessoa que nunca teve regras, de repente incutir regras alimentares. No futebol, não é tanto regras alimentares, mas é uma regra: tens que ir para a cama a dormir, tens que não sei o quê, tens que descansar antes do jogo. Então, para mim, foi em relação à alimentação, em relação a treinos, e foi muito bom, foi muito positivo. Entretanto, vou a esse show do NABA em 2012, ganho. Éramos oito na line-up, não eram muitos, e tirei o primeiro lugar de júniores. Eles chamam first-timers, que é júniores do NABA. Não tem a ver com o tamanho, eles não avaliam muito assim no tamanho, é culturismo, eles avaliam pelo X, com o X. Que é assim que também avaliam no bodybuilder normal. Tens de fazer o X, é assim com um juiz, um juiz como, por exemplo, um juiz profissional, um juiz que entende da anatomia, percebe e julga um bodybuilder, que é o tal X. Então, por aí pela, como eles dizem, waist ratio, né? A minha estrutura de ombros para cintura era tudo simétrico e ganhei a primeira prova do NABA. Entretanto, eu tinha um patrocinador que é o Yuk, que é 4FU, que é de suplementos, que era o dono da CSN Suplementos em UK, e ele deu-me o patrocínio. Na altura era só suplementos, só que ele chegou a uma altura do campeonato que ele disse: olha, Roberto, é assim, a tua estrutura. Não estou-te a ver com 120 quilos. Ou vai ser muito difícil, ou vais ter que tomar muita porcaria para chegares ali. Eu acho que há uma categoria nova que é a Men's Physique, e eu acho que tu estarias bem lá. Só que vais ter que mudar de federação. Foi aí que em 2013 eu comecei-me a preparar para a Men's Physique. Em 2014 subi ao palco da UKBFF, que pertence e é afiliada à FBB, é representante da FBB na Inglaterra. E comecei esta minha digressão. Na altura ganhei a minha primeira prova pela primeira vez que fui para o palco outra vez, como Men's Physique, mas depois nas finais deparei-me que deveria pôr mais um bocado disto, um bocado daquilo, então tirei um ano off novamente, um ano e meio, e voltei novamente em 2016 e foi aí que comecei a fazer os meus troféus quase todos. No espaço dos meus troféus foram quase todos feitos no espaço de 2 anos. Até agora. Ok. Barreto, diz uma coisa. Há uma coisa que eu quero perceber. Tu és angolano, que nasceu cá e foi tentar a vida na Inglaterra, és português, tens nacionalidade adquirida. Não. Como é que é? Quero perceber. Pais angolanos. Eu nasci em Portugal. Fui a primeira vez a Luanda com 20 anos, 21. Foi no ano que o Jonas Savimbi faleceu. Foi morto, neste caso, ou faleceu, ou matou-se, se ele for. Foi em 2001, 2002, se não me engano. Angola mudou muito desde a última vez que lá estive e
também por isso também era uma curiosidade imensa também poder ver como o país estava. Sinto-me um angolano, como já tinha dito no passado, não vou dizer que não gosto de Portugal ou que não me sinta português, tenho muito orgulho também de ser português, porque nasci lá e tive todas as condições possíveis, talvez para estar aqui. Se calhar há muito angolano que nasceu em Angola que sofreu muito para conseguir alguma coisa. Talvez eu tenha tido uma vida, mesmo nas dificuldades, não comparável a uma pessoa que tenha nascido em, pronto, em Angola, principalmente nos tempos de guerra. Eu nasci em 1981, imagino que em 1981 em Angola era muito complicado. Então, para mim, talvez se eu nascesse em Angola em 1981, será que eu estava assim a fazer isto que eu estou a fazer? Será que estava vivo? Será que... Muita coisa. Então, muita coisa. Okay. Eu parto, temos que ser agradecidos à pátria, neste caso. Para mim, eu tenho duas pátrias. A pátria a qual sou oriundo, que é Angola, e a pátria a qual eu nasci, que é Portugal. Por isso, defendo as duas da mesma maneira. Ok. Fio, diz uma coisa. Com base àquilo que disseste até agora, e com base à tua experiência, hoje é possível dizer que o amor à musculação se sobrepôs ao outro amor que tu tinhas, que era o futebol? São amores diferentes. Eu concluo para mim. Não sei se vou dizer uma besteira. O futebol foi uma paixão enorme para mim, mas a musculação é um amor. É um amor porquê? Porque é um desporto que não tem coletivo. Para mim, se não é o desporto mais difícil do mundo, não está lá perto. Não está muito longe disso. Para mim, o culturismo, eu respeito muito Phil Heath, eu respeito todos os atletas que entram para o palco, porque é muito difícil. Um jogador de futebol não é fácil ser Cristiano Ronaldo, não é fácil ser Messi, mas não é impossível. Não é fácil ser o melhor marcador de uma equipa. É possível ter os colegas a jogar para ti. Se a equipa for boa, vai marcar mais. Se não for mais. Culturismo, não. Se não levantas o peso, o problema é teu. Se não comes, o problema é teu. Se não dormes, o problema é teu. Se não coisa, o problema é teu. Se não descansas, tanta coisa, é tudo teu. Então, o mérito é tudo do atleta. Está bem que existem os coaches, né? Eu também sou coach, existem os coaches, existem os nutricionistas, médicos, seja for, mas isso é uma parte mínima. O trabalho está todo nosso. Por isso é que eu digo às minhas atletas quando elas ganham: ah, thank you, coach, everything you've done for me. Não, peraí. Eu só te direcionei, um coach só direciona. O trabalho é feito todo pelo atleta. Exato. Eu não posso dizer: ah, 80% do trabalho da tua vitória é meu e 20% é teu. Isso é brincadeira. Então. Eu por acaso tive uma conversa com um amigo exatamente sobre isso, sobre a particularidade do culturismo, na minha opinião, e é uma opinião minha, comparada a outros desportos, que é exatamente o seguinte. No culturismo, tu não tens isso de, por exemplo, um atleta que não faz nada senão competir, e aquele atleta que trabalha, tem um outro emprego e também está ali para subir os palcos. Quando tu vais ser julgado lá em cima, o juiz não quer saber se o Barreto treinou o ano todo simplesmente para subir ao palco, e se o Ricardo trabalha num banco, e depois do banco ainda tem que treinar, ainda tem que cuidar da família. O juiz aí não quer saber nada, o juiz quer saber de condicionamento, quer saber de trabalho duro, quer saber de todos que estão lá em cima apresentarem uma condição excelente. Agora, o que é que você faz, a dificuldade que você tem, não importa muito para o juiz. Por isso é que eu acredito que muito do mérito, sim, existem os coaches, existem os treinadores, etc., as equipas e essas coisas todas, mas muito do mérito é exatamente do atleta. Se o atleta não treina, se o atleta não come, se o atleta não dorme, muito dificilmente consegue apresentar um shape em condições lá em cima. Então, eu também concordo com esse aspecto de que é um trabalho duro e é mais de forma individual.
Não que os coaches não façam diferença, fazem toda a diferença, mas é um processo, digamos, interno, muito nosso, e que tu tens mesmo de empenhar, senão tu não consegues nada. Barreto, diz uma coisa. Quando tu conheceste o turismo, musculação, foi com base a amigos, até quanto tempo é depois do futebol para a musculação? Até quanto tempo é que tu começaste a pensar em competir? Depois que conheceste a musculação? Foi, ok, acabei passado o quê? Quase dois anos. Levou dois esse anos? Tempo. Levou quase dois anos. Treinaste até dois pensar anos. Em chegar à Inglaterra. Sim, até pensar em chegar à Inglaterra e competir. Okay. Levei dois anos para descobrir o culturismo, conhecer o culturismo, começar-me a preparar para o culturismo e enveredar neste caminho. Só para te fazer uma pergunta. Eu estou em direto pelo meu para ti ou tu do teu para mim? Do meu para ti. Só para saber. Do meu para ti. Ou seja, eu é que te convidei. Ok. Não, só para ver. Porque quando eu fiz o request, eu fiz-te um request. Ah, ok. Não, só para saber. Ok. Barreto, diz uma coisa. Tu, até agora, já cá estiveste em Angola duas vezes, certo? A primeira em 2002, né? E agora para competir. Certo, a primeira. Ok. Fala-nos certo. Um pouco dessa experiência aqui em Angola, da prova que tivemos, que foi o Angola Olímpia, né? Como é que foi para ti, depois de muito tempo, voltares para a tua terra natal, que não deixa de ser a tua terra natal, vives na Inglaterra, depois voltares para aqui e ter o prazer e a oportunidade de competir aqui em solo angolano. Como é que foi essa experiência para ti? Pronto, respondendo, não sei se estás-me a ouvir bem, respondendo um pouco àquilo que tu me disseste, o que é que eu achei da competição? Sim, o que é que eu achei da competição em Angola? É isso? Sim, como é que descreves essa experiência de ter de competir em Angola depois do bom tempo? É sim, foi uma experiência boa, foi um sonho concretizado, eu queria fazer isto. Vou ser muito sincero, se tiver alguém que conheça, eu sempre quis ir a Angola só para entregar troféus. Nunca quis ir para competir, sou muito sincero. Eu quando recebi o convite do senhor presidente da Federação, a Federação não, neste caso... Associação, para muitas pessoas que não saibam, Angola não tem uma federação, tem uma associação. Então, o que aconteceu foi que foi-me posto na mesa para poder dar-me a conhecer mais ao povo angolano, deveria fazer o mesmo trajeto que fez neste caso, o Faria. Muito consagrado, excelente atleta, tenho enorme respeito por ele. E eu fiz o show em Angola. Agora, relativamente à competição, não tenho muito a dizer. Angola foi muito difícil para mim, a África não estava habituado, desidratei demais, então gostei. Olha, o que eu posso falar positivo da competição foi a promoção que eu fui fazer de suplementação lá fora, que o amor que as pessoas tinham por mim, o carinho, isso foi o mais importante disto tudo. A competição para mim foi segundo plano, porque não estou aqui a dizer que não queria ganhar, mas quando uma pessoa é quase empurrada para um show, então fica complicado. Então, normalmente eu faço os shows quando realmente quero fazer. E então, quando tu és empurrado para um show, é complicado. O que estava acordado, o que eu queria ter feito era representar Angola pelo Arnold,
África, mas foi-me posto que ah, era melhor assim, e tal e tal e tal. E então foi este o teor da conversa. Mas estou muito agradecido por ter pisado o palco. Excelentes atletas, excelentes atletas. Há que dizer, o vencedor, neste caso, na minha classe, o top 3 fui eu, o Gerson e o Denis. Gerson estava muito bem, o Denis estava excelentemente bem, viu-se no Arna logo a seguir. Não estava o Roberto que sou, isso é verdade, eu tenho que admitir. Não merecia ganhar, não, não merecia ganhar. Entretanto, se eu acho que eu merecia o terceiro lugar, acho que não. Mas ganhar também não merecia. Para mim, ganhava o Denis. E digo isso, não estou a ofender ninguém, estou a ser sincero. Mas foi uma boa. Do resto, mesmo a line-up até o top 10, excelentes atletas. Foi um bom show, bem organizado. Pronto, falhou em termos de um pouco de jurados, porque numa mesa de uma federação, quando existe uma federação, todos os jurados dessa mesa têm que ser jurados com curso tirado, com certificados. Isso foi algo que não aconteceu. Devíamos ter 7 ou 8 juízes na mesa. Dois ou três deles eram. Um deles era head judge, que é o José Monteiro, certificado. O resto, nenhum deles que eu saiba tinha o curso. A Ariana não podia julgar como atleta. Aliás, a senhora vice-presidente nem poderia competir, porque está nos regulamentos da FBB que, para ser vice-presidente de uma associação ou de uma federação, tens que abdicar de competir neste mesmo ano. E ela foi competir connosco à África do Sul e estava na mesa da HFBB. Não sei se estava a julgar, se estava a fazer estatísticas, mas não podia estar naquela mesa. Mas pronto, isso também não é por aí. Não vou estar aqui a lançar polémicas desta hora, mas isso foi a parte mais negativa, porque Não, eu mas acho que os atletas. é sempre bom entendermos e percebermos de facto todo esse envolto que se passa. E eu quero perceber uma coisa. Pela tua experiência e até pelo estatuto que tu trazias para Angola, eu particularmente te conheci naquele mesmo ano, ou neste ano, não, final do ano passado, nas redes sociais. Eu segui as tuas páginas, ou a tua página do Instagram, e de facto eu fiquei surpreso digamos, o shape que tu apresentaste no campeonato aqui. Porque eu já tinha visto algumas fotos tuas, inclusive eu estava sentado na fila da frente. E eu olhei para o line-up e vi-te, e não tinha nada a ver com o shape que tu, pelo menos o que eu via nas fotos. Se for para ser sincero, eu acho que o top 3 foi bem entregue. Acho que não apresentaste aquela condição que normalmente as pessoas viram, e é como tu disseste, tu não vieste preparado para competir. E a minha pergunta vai exatamente aí: por que subir num palco, pela experiência que tu tens? Por que subir num palco, ainda que seja por influências? Por que subir num palco quando tu, como atleta, não te sentes preparado para subir? Não, eu subi porque eu sou uma pessoa que tenho palavra e tive que subir. Eu não podia dizer à vice-presidente e ao presidente, vou subir, e depois arranjava uma desculpa e dizia, ai, não me sinto bem, o meu corpo não coisa e não vou subir. E as pessoas iam dizer, ai, este gajo tem medo e não sei o quê. Não, corri um risco muito grande. Eu acho que deverias pôr a questão de outra maneira. Será que um atleta, com os troféus que eu tenho internacionalmente, no ranking da Elite IFBB, subiria ao palco da HFBB? Talvez não. Essa é a pergunta mais Tens acertada. aqui duas vertentes. Independentemente de seres um atleta com estatuto, de um ranking superior, se calhar, a todos os outros atletas que aqui estão ou que competiram, mas aquilo que nós falamos no princípio, tu tiveste o sonho de competir em Angola, teu país natal. Por si só,
seria meio que Não, uma pera. vontade própria de competir aqui em Angola. Então, a Não. minha questão seria mesmo com base nisso. Independentemente do que foi acordado entre tu e a vice-presidente, o presidente, isso é vosso, foi uma conversa vossa, mas eu acho que ainda assim tu tinhas a oportunidade ou a última decisão. E exatamente pelo estatuto, exatamente pelo ranking, exatamente pelos troféus que tu já tinhas alcançado antes de pisar aqui em Angola, decidir de facto se subo ou não subo. Até porque tinhas uma, digamos, se tivéssemos que olhar para o estatuto, tinhas uma imagem, um estatuto a preservar. Como atleta e como a experiência daquilo que tu tens internacionalmente, não achas que foi penoso para ti ainda assim subir, mesmo sabendo que não estavas pronto para subir? Olha, é assim, talvez se o Roberto. Podemos pôr a questão assim. Eu sou uma pessoa de palavra que acredito que tu também sejas. Então, se tu és uma pessoa de palavra como eu, vais saber que não dá para uma semana antes do show ou 2 semanas ver que eu não vou subir. Né? Então, eu tive realmente que subir. Não havia, eu vi várias pessoas a telefonarem-me a dizer: não subas, não estás bem. Eu sabia que não estava bem, estava a ter ataques de ansiedade, coisas do género, desidratar e tudo mais, mas eu tive que subir, né? Não havia nada a fazer. Mas pronto, olha, foi como eu disse, atletas com muita qualidade, muita. Sinceramente, não estava à espera, não estava à espera com tanta qualidade, muito bom. O campeão do overall mereceu completamente. Mereceu completamente. Não sei se me está a ouvir, porque a tua câmara acho que bloqueou. Não estou a ouvir, mas a imagem meio que colou. É como se estivesse a A tua também processar. colou. Queres? Não vale a pena. Ah, agora já dá, já dá, já dá, já dá, já dá. Já está bom. Mas Pronto, o a que eu tua quero aqui dizer estava é, perto. Eu consigo te ouvir, eu sou então uma podes pessoa de falar. palavra. Eu sou uma pessoa de palavra. E todas as pessoas que me conhecem, eu cumpro a minha palavra. E às vezes, quando as pessoas vão muito com o coração e acreditam muito em coisas, às vezes dão-se mal, mas pronto, fui, correu. Toda a gente esperava que eu chegasse lá com aquele corpo fantástico que apresento nos outros shows e não correu bem. E isto é a vida do bodybuilder. Às vezes estás fantástico, não contava com a desidratação do país, correu mal e estou aqui a admitir. Não estou aqui a dizer que merecia ganhar nem nada, só isso vale muito, né? Se me perguntares, estou arrependido de ter subido no Ultimate? Por um lado, não estou, porque subi subi com o coração, queria mostrar as pessoas, Roberto Barreto, mas por outro lado, não subiria por causa de alguns aspectos de pouca seriedade, e então não subiria. Sinceramente, soubesse, não subiria. Avisos não me faltaram, e eu talvez fui mais, como eu disse, o coração às vezes eu traiço. Roberto, desculpa, eu consigo te ouvir, mas eu consigo te ouvir, mas não consigo te ver. Podes tentar sair do live e voltar a entrar. Eu vou tentar te tirar e voltar a Tá entrar bem, para ver se a vou sair. imagem aparece Ok. bem, para nós podermos te ver. Eu vou sair e vou faz o convite novamente. Ok. Para quem tiver perguntas de curiosidade, eu não sei se vocês me estão a ouvir bem, deem-me só o feedback. Vocês me conseguem ouvir bem? Para eu também não ter de interromper o live, voltar a entrar, por favor. Digam-me aí se me conseguem ouvir bem. E aí, bro, como é que é? Oh, então perfeito, perfeito. Vamos esperar aí o Phil entrar e continuarmos com a nossa conversa. Está a ser uma conversa. Tenho a certeza que será uma. É a primeira conversa de caráter polêmico que eu tenho aqui no meu. No meu Instagram. Eu tenho a certeza que essa conversa aqui amanhã na cidade de Luanda meio que vai ser complicado, mas.
Pronto, temos que seguir, vamos, acima de tudo, dizer que nós não promovemos polémicas, é um espaço para informação, é um espaço interativo. Boas, o fio voltou e vamos lá ver. Vou tentar chamar aqui o fio. Vamos lá ver se o Fio consegue entrar agora, fazer o convite. Eu acho que vou ter que interromper a live porque eu não consigo ver aqui o Fio. Vou ter que interromper só um minutinho.